Nova Onda Online. Mais uma notícia exclusiva. Você vai despegar alguma coisa. Olha lá, você entendeu a casa? Que casa? Olha isso, o bicho que tá aqui. Caiu aos pés, vai ver o seu vizinho. Eu acho que você tem que falar. Deus tenha misericórdia. Nova Onda Online. Nova Onda. O seu portal de informação.